Imóveis em Foco, de volta do intervalo comercial, e o cenário do programa de hoje é mais uma vez diretamente aqui do Morar Mais, evento de decoração que está acontecendo aqui na Orla de Camburi. No último dia 27 foi comemorado o Dia do Corretor de Imóveis e nós registramos a tradicional festa realizada pelo Cresce, que neste ano evidenciou a valorização do profissional no mercado imobiliário. Embora estejamos enfrentando um ano difícil, o Conselho Regional dos Corretores de Imóveis do Espírito Santo não deixou passar em branco a comemoração dos 54 anos da profissão, que é indispensável na realização do sonho da casa própria. Nós estamos hoje comemorando esta data, 54 anos, o aniversário da profissão de corretor de imóveis. Nós somos profissionais liberais, uma classe muito importante para o mercado imobiliário, uma classe muito importante para a economia do Estado e uma classe muito importante dentro da comunidade Espírito Santense e brasileira. Qual seria a dica que o senhor daria para o corretor para dar a volta por cima a partir agora desse segundo semestre? Sim, a volta por cima é ter sempre esperança, tá? É ter uma estrutura e uma expectativa para novos negócios. E nós, com isso aí, nós vamos superar, juntamente com as medidas que estão sendo tomadas pelo governo federal, com certeza vão incrementar o mercado imobiliário e vai superar todo este problema que nós estamos enfrentando esse ano. Na festa em comemoração aos 54 anos do exercício legal da profissão do corretor de imóveis, o Cresce destacou a valorização do profissional numa transação imobiliária. O respeito à profissão hoje é inegável, né? Há tempos atrás o corretor não tinha essa imagem e essa imprescindibilidade que hoje uma transação imobiliária sem um corretor de imóveis é uma transação que a pessoa teme pela segurança, pela tranquilidade, pela agilidade. Então o corretor é cada vez mais indispensável na transação imobiliária e esse reconhecimento foi conquistado nesse curto espaço de tempo em relação a outras profissões. Parabéns aos corretores de imóveis. Valdeci Torezani, o senhor como diretor da ADM, fala pra gente da importância do corretor de imóveis, do profissional, numa transação imobiliária. É uma transação sempre grande, né? Não é como você comprar qualquer objeto. Então, um imóvel é uma transação financeira grande, qualquer, por mais barato seja. Então, é necessário ter esse conhecimento da documentação, da legalidade, que envolve município, envolve cartório, envolve uma documentação legal. Então, esse conhecimento do corretor é muito importante. Então hoje, gostaria inclusive de aproveitando e parabenizar todos os corretores do Estado, né, as entidades que estão promovendo essa festa, vocês que estão aqui fazendo esse trabalho. Então é muito importante para a gente. Parabéns a todos os corretores de imóveis profissionais indispensáveis em uma transação imobiliária, mais ainda se for a realização do sonho da casa própria. E agora, mudando de assunto, a iluminação transforma um ambiente. Ela é capaz de trazer aconchego, criar cenas. Só que para alcançarmos este resultado, o gesso é um material indispensável. E nós fomos convidados a conhecer a maior fábrica do Espírito Santo, a Gesso Apollo. Versátil, econômico e fácil de ser aplicado. Se tem um material que sempre está presente nos projetos, é o gesso. Seja num ambiente clássico ou moderno, lá está ele. Rebaixando o teto, escondendo vigas, empregando iluminação para trazer mais aconchego. O gesso pode dar forma a qualquer criatividade, até em rodapés, portas, painéis decorativos e muito mais.
empresas pioneiras no setor de gesso aqui no estado é a Gesso Apollo, que está no mercado, gente, há mais de 26 anos. A Toninha Denadai vai apresentar para a gente o novo espaço, né, que a Gesso Apollo adquiriu, que na verdade tudo isso é para apresentar uma nova tecnologia que a empresa também agora está trazendo para o mercado, né, Toninha? É isso aí, Roberta. É a proposta que eu tive, né, de fazer essa mudança, sair do manual e ir para o industrial. Então, para isso, eu tive que vir aqui para o Xuri com um espaço maior que precisa, como você viu aqui, né? Ele é um sistema de carrossel, onde hoje nós fabricamos, em média, 5 mil placas por dia. E antes eram quanto, Toninha, no sistema manual? O sistema manual era em torno de 1.000. O acabamento dele é perfeita, de uma qualidade assim fantástica. São placas padronizadas, né? Que saem exato, com o mesmo peso, mesma medida, tudo para padronizar. Toda padronizada. E isso quem ganha também é o consumidor. Tudo começa com pó vindo do Nordeste, não é isso, Toninha? Exato. O pó, ele vem do Nordeste. Quando chega aqui, ele é diluído na água. Interessante, gente. É o tempo que a gente vê que leva para se fazer uma placa. Né? A secagem é muito rápida, não é isso, Toninha? Você viu, né? É o tempo que a esteira recebe a camada de líquido, né? Quando ele já deu o tempo exato, ela por si levanta as tampas e já começa a soltar as peças. Ela vai passar por aquela máquina que é o processo de lapidação dela. Dali ela vai para os varais, onde elas vão ter o tempo de secagem delas. Agora, a Toninha Denadai, ela não é apenas a empresária que está à frente da Gesso Apollo, mas ela também é designer de interiores e desenvolveu uma placa de gesso decorativa que está fazendo o maior sucesso também, né, Toninha? Foi medo, Roberta. Eu estive na Expo Construções este ano, né? E por incrível que pareça, foi uma das peças assim que mais revolucionou, sabe? São painéis em gesso que podem ser utilizados como painéis decorativos em sala, quarto, qualquer ambiente. Qualquer ambiente. Então eu tenho assim, do mais rústico, né, até o mais clássico. Um outro detalhe interessante, gente, é que a Gesso Apollo não só fornece o produto, o gesso, mas também executa, né, o serviço de rebaixamento de gesso com todos os detalhes que o profissional de arquitetura, decoração ou design especificar para aquele projeto. Né? É isso aí, Roberto. Eu tenho uma mão de obra muito qualificada nessa área. E nós fornecemos para todo o Espírito Santo e para fora do estado também. Um detalhe que vale a pena ressaltar é que a Gesso Apollo também faz trabalhos sociais, não é isso, Toninha? Sim, nós temos um trabalho de ressocialização aqui na indústria, onde nós trabalhamos com os presos de regimes semiabertos, né? A Gesso Apollo, ela patrocina os eventos que são os jantares de massas, as noites de caldos, enfim, eu acho que é uma forma de você também estar fazendo algo pela humanidade. Esse trabalho é o mais gratificante, né? Nossa, sem dúvida. Esse é o fundamental. Esse é o fundamental. Próximo bloco, nunca é tarde para decorar a casa. Casal comemora bodas de porcelana e se presenteia com uma nova sala. Você confere todos os detalhes daqui a pouquinho. Não saia daí, o Imóveis em Foco já volta. Agora eu tenho uma grande dica para você que vai construir ou reformar. Aqui na Fio e Ferro tem tudo o que você precisa em material de construção e com o melhor preço. Veja esta grande oferta. Caixa d'água forte leve, 1.000 litros, apenas R$ 269. Além disso, a Fio e Ferro tem a entrega mais rápida do estado. Em até 24 horas, você recebe todo o material de construção aí na sua casa. Fio e Ferro, especializada em material de construção. Música
Você vai conhecer agora a decoração de um apartamento que foi projetada para um casal que planejou por muitos anos fazer a decoração dos sonhos, mas sempre abriu mão por conta dos filhos, que ainda eram crianças. E agora, ao completarem 20 anos de casados, eles resolveram celebrar a nova fase da vida e se presentearam com esta sala que nós vamos te mostrar agora. E a arquiteta Alessandra Guidoni foi a profissional responsável em transformar o sonho deste casal, dessa família, em realidade, né? Fala pra gente como que surgiu toda a ideia do projeto, Alessandra. Este casal, que virou até amigos, né? Eles chegaram com a proposta de estar fazendo um ambiente super moderno, a gosto deles mesmo, porque eles já estavam para concretizar uns 20 anos de casados, então eles abriram mão até de viagens. E falaram assim, eu quero fazer uma sala super moderna, bem diferente, que eu me sinta muito à vontade e o prazer de chegar em casa, né? Então eu trabalhei bastante uma sofisticação com mármore, que é o mármore branco que foi usado nas paredes. Pontuei com a leveza da marcenaria, que eu gosto sempre de trabalhar, que é o madeirado, uma cor fende, além de também ter a colocação dos espelhos. Por exemplo, a gente tem um móvel todo da cristaleira, todo feito com fundo em espelho, e das outras duas paredes também se tem um espelho com um mármore. Então dá uma amplitude e a sensação é bem aconchegante de estar ali com o estar de todo mundo, né? E pontuei, eu gosto também de pontuar, né, na verdade, uma cor no ambiente que é a gosto do cliente. Eu pontuei o azul nos móveis e deixei as cores também para os adornos. E a sala ficou esse espetáculo. O que é interessante é que a gente está acostumado a apresentar, né, a sala de estar e jantar. Normalmente o estar tem uma TV, né? Mas aqui foi uma opção, porque existe já um quarto de TV e aqui ficava realmente um espaço destinado a um living, a um bate-papo. Eu propus esse living sem a televisão, mas uma integração direta da sala de jantar com esse living aqui, mais a varanda. Aí a sala, como foi feita sem a parte da TV, eu pontuei com essa estrutura, né, uma obra de arte, atrás do sofá do artista Lopomo, bem dourada, que é os pontos principais dos adornos que eu coloquei, que foram basicamente todos dourados, e a questão de algumas cores. Para não deixar tão fora a parte que não tinha televisão da sala de estar, eu coloquei ela na varanda, que na verdade foi um pedido do cliente, né, o marido, que quis a parte de um repouso, de estar ali na varanda. Então ele falou assim, não, vou deixar só a televisão ali, contempla a vista que tem da varanda e pode estar vendo a televisão também. Tá aí, né, gente? Essa é uma proposta de uma decoração bem atemporal. O casal levou aí 20 anos, né, Alessandra, para realizar o sonho de ter exatamente cada detalhe do jeito que eles realmente queriam. E com essa decoração, a tendência é se perdurar por mais 20 anos, porque realmente tá uma proposta atemporal, né? Esse foi um dos pedidos de fazer uma sala assim. E o cliente aprovou e tá super satisfeito. E com certeza vai se perdurar por mais 20 anos. Viu só? Nunca é tarde para ter a casa decorada exatamente do jeitinho que você sempre sonhou. E é neste clima que a gente encerra o Imóveis em Foco desta semana. Mais uma vez, muito obrigada pelo seu carinho e pela sua audiência. E fique ligadinho também na nossa reprise, que é na quarta-feira, às 11 horas da manhã. E lembrando que o nosso programa inédito é todos os sábados, às 9h30. Então até lá, com muito mais novidades para você e, é claro, para sua casa. Música.